Obrigado, passei. Caraca, mas finalmente, velho. Caramba, como é que pode morrer tanto assim no final? Caraca, olha. Isso é inacreditável, velho. Tá, pelo menos foi menos de 1000. Era pra ter passado com 806, mas eu decidi morrer em 90, né? Cara, isso com certeza não é em CND, mano. Isso acho que é mais... Não sei se é mais fácil que Classic. Cara, conheceu que não passou. Deve ter passado. Assim. Mano, isso é fácil. É um bom level, legal. Mas, pô, eu tive muita falta de sorte, cara. Tem aqui os fails, teve 90. Ah, aqui não tem nada. Deixa eu ver, eu morri 5, 7, 8, 9, 10 vezes no final. Que isso, cara? Pera aí. GG.